salve Brasil, firmeza? Sejam bem-vindos ao Brasil que Pedala, eu sou o Elinho, esses aqui os parceiros do Pedal 3KM. Hoje estamos indo para Guararema conhecer a Cachoeira do Putim, bora lá? Domingão, com sol bem agradável aí pra gente curtir uma cachoeira. Se você chegou aqui no canal pela primeira vez, inscreva-se e também siga o Brasil que Pedala no Facebook e no Instagram. Muita bike aqui nesse trajeto, muita bike. O pessoal acordou cedo para treinar. Antes
da Cachoeira do Putim, nós vamos dar uma passada em Sabaúna. Lá também tem uma cachoeirinha. Bora continuar o pedal. Essa cachoeirinha aqui, Sabaúna, só uma prévia do que vem. Pessoal, curtindo o vídeo? Já deixou o like? Não? Então deixa o like aí, inscreva-se no canal.
Pegar uma trilhinha aqui e chegando na cachoeira. Bom dia ou boa tarde. Bom dia e boa tarde. É. E aí, será que esse pessoal curtiu o pedal? Aê! Se você curtiu, deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal Brasil que Pedala. Falou, até a próxima!